já vi pela televisão parecido. Uns bonequinhos trabalhando. Eu falei, vou fazer um negócio desse aí. Eu não sei, parece que já foi indicado por Deus. Eu não fiz para ganhar dinheiro não, entendeu? Aí inventei assim. E fui fazendo. Levei quase 2 anos para terminar na primeira mesa. Isso vem na mente da gente, né? A hora que deita, aí eu fico pensando. Me dá vontade, né, pra não ficar parado, né? Eu trabalho pouco mesmo. Já operei do coração, não posso fazer força, não posso pegar sol quente. Aí vou tocando meu acordeão, violão e fazendo boneco. É pra passar o tempo só? Não é pra ganhar dinheiro, não. Dinheiro não é tudo na vida, não. Infeliz é esse que pensa que dinheiro... Dinheiro vale sim, mas nem tanto. Em primeiro lugar, Deus na nossa vida, né? E fazendo o bem para todos, sem maldade no coração, isso é muito bom. A gente vive melhor no mundo. Amei demais você, meu amor. Meu coração você contou. Tudo que eu sou, você contou. Quando eu era, não sei quem sou. Agora é brabo, hein? Vai pro inferno com o seu amor. Eu toco essa música não, Moisés. Essa aqui não tem tocado não. Visita. Esse aí não é só um parceirão mesmo, né? E vocês tocam na casa do outro? Toca, nós tocamos na casa do outro. A gente não é só um parceirão mesmo de... sanfona, né? De viola. Nós somos irmãos, né? De mexer na correia, tô quase correndo. Apanha tu. Tem que mexer aqui, tá?